Chama acesa, militantes à volta da fogueira, extratos da fogueira do militante, promovida pelo Secretariado Provincial da JMPLA, sob a coordenação do camarada Ernesto André, primeiro secretário provincial da JMPLA em Luanda. Esta fogueira de militante tem como principal objetivo levar o conhecimento dos militantes da organização e vida interna da nossa organização. Portanto, o camarada primeiro secretário provincial, o secretariado provincial da JMPLA, agradece por ter nos brindado com a vossa prestimosa presença neste ato. Assim, a juventude saberá que o partido, que é o pai, está conosco a nível da província de Luanda. A atividade visou uma reflexão sistemática sobre a fundação da JMPLA na preleção do camarada Julião Teixeira. O despertar da fogueira veio das mãos do camarada Manuel Homem, primeiro secretário provincial do partido em Luanda. Caros jovens da JMPLA em Luanda, não imaginam a nossa satisfação, porque é isto que nos forjou. É este movimento político que, na nossa juventude, ainda somos jovens, mas precedente a este momento, são estes momentos que nos forjaram para a disciplina, para o comprometimento com o partido, para que pudéssemos estar alinhados com aquela que era a visão que o partido tinha para a juventude. Outras figuras de realce prestigiaram o ato, como o camarada Gonçalves Mwandumba, secretário do Burro Político para a Organização, Mobilização e Inserção na Sociedade, e Crispiniano dos Santos, primeiro secretário nacional da JMPLA. O momento cultural apontava para a figura do saudoso presidente Antônio Agostinho Neto como principal alavanca para o fim do jugo colonial português em Angola. O ato decorreu em alusão ao 23 de novembro, dia da fundação da JMPLA, bem como no âmbito da orientação da direção provincial do partido sobre a preparação para o grandioso ato de massas alusivo ao 10 de dezembro, dia da fundação do MPLA. Como se ganha uma bandeira, não saber